Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, o vídeo de hoje nós vamos estar decorando esse bolo. É um bolo de massa branca, recheio de mousse de leite ninho e é um bolo de 2 kg, tá bom? Aqui eu já fiz uma pré-camada na cor branca mesmo, só pra gente conseguir estar nivelando o nosso bolo e para fazer uma pré-camada e grudar todo o farelinho que possa vir atrapalhar na nossa decoração, tá bom? Esse bolo aqui, ele tá nessa bandeja que é aquela que vai com a tampa de plástico. Então, essa bandeja, ela nos limita muito em questão de decoração. Não é todo tipo de decoração que a gente consegue estar fazendo com essa bandeja. Então, aqui eu vou estar fazendo uma decoração simples, por conta da bandeja, tá bom? Então, aqui eu vou estar usando o bico 4B e vou fazer pitanguinhas no meu bolo, tá? Então, eu vou começar aqui a fazer com a cor branca mesmo. Fazendo uma do ladinho da outra. Pessoal, esse aqui é o meu primeiro vídeo decorando o bolo e já falando aqui com vocês direto. Quero ver se assim fica mais fácil, porque se ficar mais fácil, gente, se eu conseguir, se eu ver que ficou bom o vídeo, eu vou começar a fazer dessa forma, porque eu acho que vai me ajudar muito em questão de tempo. Porque editar vídeo, gente, leva muito tempo. Quando você vai narrar um vídeo, nossa, dá muito trabalho. Então, se eu conseguir fazer dessa forma, se eu ver que o áudio ficou bom, deu certo, eu vou começar a fazer dessa forma. É porque é difícil também você fazer uma coisa, você tem que se concentrar naquilo que você está fazendo e conversando aqui também. Então, eu espero que dê certo, né? Ó, fiz a primeira fileirinha e agora eu vou fazer a segunda, tá bom? Eu falo assim que eu espero que dê certo, pessoal, porque dá muito trabalho e agora eu tô fazendo três tipos de trabalho, um diferente do outro. Eu tenho esse trabalho, que é o que eu tô fazendo agora, que é fazer bolo. Tanto massa, recheio, decoração, eu faço todo esse trabalho completo e sozinha. E aí eu tenho também o trabalho agora que eu arrumei, que é de fazer os personalizados, eu tô gostando bastante. Então eu faço aquele kit todo personalizado, vem dos itens separados também, vem do topper de bolo, só a caixinha milk, né? Então é um trabalho também, e que é bem diferente do bolo. Fazer bolo é uma coisa, fazer aquele kit personalizado é outra, totalmente diferente. E tem esse trabalho de gravar vídeo aqui pro YouTube também. Então, são três trabalhos. Então, se eu conseguir gravar vídeo já falando assim com vocês direto, vai me ajudar muito. Vai, sabe, vou ter mais tempo para fazer as outras coisas, tá bom? Ó, pessoal, fiz duas fileirinhas na cor branca. E agora eu iria fazer uma fileirinha na cor preta, tá bom? Como vocês viram aí no título, o tema é do Corinthians. Então, eu vou fazer o bolo todo preto e branco. Né? Mais branco do que preto. E aí aqui eu iria fazer uma fileirinha na cor preta. Só que eu só tenho esse bico de confeitar. Pra eu não precisar ficar tirando toda hora o chantilly da manga de confeitar, lavar o bico pra fazer a cor preta e depois a cor branca novamente, eu vou fazer já todo o trabalho com a parte branca. E depois eu faço com a parte preta, tá bom? Então aqui eu vou pular um espaço para poder dar continuidade de fazer toda a parte em branco e depois eu venho completando com o preto, tá bom? Aí ó, eu vou pular mais ou menos aqui um espaço que eu acho que é o tamanho de uma pitanguinha. Ó, tem um espaço aqui, não sei se vai dar para vocês verem direitinho. E dou continuidade aqui no meu trabalho. Pessoal, também não vai ser sempre que eu vou conseguir gravar assim pra vocês já conversando, porque agora, né, foi uma coincidência de estar tudo quieto aqui na vizinhança, porque aqui, gente, é muito movimentado, então tem muito barulho, tá? Barulho de criança, barulho de cachorro, barulho de tudo, tá bom? Então esses barulhos acabam atrapalhando, tá bom? Toda hora passa carro do ovo, passa carro do gás, passa gente vendendo as coisas. Então, às vezes tem muito barulho que me dificulta para gravar um vídeo já falando assim com vocês direto, tá bom?
Aqui eu tô usando o bico 4B, porque como vocês sabem, é o meu preferido pra tá fazendo pitanguinha, mas aqui vocês podem estar usando também qualquer outro bico de confeitar e pode estar fazendo um outro trabalho também, tá bom? Vocês podem pegar isso aqui só como referência e reproduzir de uma forma diferente, tá? Usando um outro bico de confeitar, um outro trabalho com bico, tá bom? Aí vocês usem a criatividade de vocês. Aqui é mais para vocês pegar como inspiração, pegar como referência, tá bom? Mas não precisa, reproduzir ele exatamente igual. Pessoal, vou acelerar aqui um pouquinho o vídeo para o vídeo não ficar muito longo. Então, eu vou fazer aqui, depois na hora de editar, eu acelero o vídeo para poder ficar mais fácil, senão o vídeo vai ficar muito longo, tá bom? Pessoal, ó, eu acho que eu vou terminar a parte em branco por aqui. Porque eu tive uma ideia, tá bom? Eu acho que eu vou completar, fazer aqui a fileirinha de preto na lateral. Vou fazer acho que duas ou três, ou até uma só, de preto aqui em cima. E depois eu vou fechar com efeito de graminho, pra como se fosse uma grama mesmo, sabe? Eu acho que quando eu colocar o topper de bolo vai ficar bem legal. Então eu vou preparar aqui meu chantilly preto e daqui a pouco eu volto com vocês pra gente dar continuidade na parte preta e depois a gente poder fazer as graminhas, tá bom? Pessoal, voltei aqui já com a cor preta, tá bom? E vou dar continuidade aqui no meu trabalho. Vou começar aqui por baixo primeiro, que é a continuação aqui da lateral, tá bom? Que aí pelo menos a lateral a gente já consegue finalizar. Pessoal, quero dar uma dica aqui pra vocês em questão de corante, tá? Primeiro de tudo, para preparar a cor preta, eu sempre deixo meu chantilly bem poroso, tá bom? Deixo ele bem poroso mesmo. E depois eu acrescento o corante. Aí o corante, ele já pigmenta, né, no preto, já pigmenta no chantilly, fica preto. E ele já hidrata, tá? Se a gente hidratar o chantilly antes de colocar o corante preto, como é uma quantidade grande de corante que a gente usa, acaba ficando muito mole o chantilly. Depois a gente não consegue atingir, a consistência novamente. Então eu sempre deixo poroso, porque eu sei que quando eu colocar o corante, ele vai ficar numa consistência boa para trabalhar, não vai ficar tão poroso, porque o corante ele vai dar uma hidratada, tá bom? Aí, outra dica que eu queria dar pra vocês também, que eu acabei de fazer. Não filmei nem nada porque foi bem rapidinho. Eu tava aqui com o corante, eu sabia que eu tinha corante em casa, então eu não comprei nem nada. Só que o corante tava meio que ressecado dentro do frasco. Então, o que que eu peguei? Peguei o frasco e coloquei ele no micro-ondas pra ele dar uma esquentada. Mas escutem o que eu vou falar agora. O frasco do corante, gente, é um plástico sensível. Ele não é um plástico firme, um plástico duro. Não, ele é um plástico sensível. Então, se você deixar lá por muito tempo, ele vai rachar, ele vai estourar e vai vazar todo o corante no seu micro-ondas. E não é o que a gente quer, né? Então, o que que você faz? Coloca 5 segundos. Não é nem minutos, gente, é 5 segundos, no máximo 10 segundos, tá bom? É só para dar uma esquentada e ele poder soltar do frasco, tá bom? Não deixe mais que 10 segundos, não é minutos, tá? Eu quero que vocês entendam bem isso para depois falar assim: "Ah, eu fiz e não deu certo, estraguei meu micro-ondas, sujou, manchou." Não, gente, escutem bem o que eu tô falando para depois vocês não virem aqui e falar que eu sou doida, que vocês fizerem e não deram certo, tá? Prestem bem atenção. E dá certo, tá, gente? Como fala, o corante ele fica mais maleável e aí ele sai com mais facilidade do frasco.
tá? Então é poucos segundos que vocês colocam, tá? Até porque você não pode acrescentar nada quente no seu chantilly. Então, o corante, se ele esquentar muito, você vai ter que esperar ele esfriar, porque você não pode acrescentar ele muito quente no chantilly, porque senão vai derreter o nosso chantilly, tá bom? Então, ó, já tô aqui terminando minha parte com o preto. E aí vou fazer o efeito de graminha, tá bom? Pronto, ó, dei aqui a terceira volta. Fiz três voltas, tá? Então ficou uma volta na lateral na cor preta e três em cima, tá bom? E agora eu vou fazer o efeito de graminha. Pessoal, o efeito de graminha eu não vou gravar aqui porque senão o vídeo vai ficar muito longo. E eu sei que quando o vídeo é muito longo vocês não gostam de assistir. Então eu vou fazer a parte aqui com efeito de graminha, usando o bico chuveirinho na tonalidade de verde. E vou colocar o topper e já mostro pra vocês o resultado final. Pessoal, e assim ficou o nosso bolo finalizado, tá bom? Como eu disse pra vocês, é um bolo bem simples de estar fazendo, tá bom? Não tem segredo nenhum. Queria ter feito um trabalho diferente, porém essa bandeja, gente, ela limita muito a gente em questão de decoração. Então, pra ficar um trabalho legal e bonito, eu resolvi fazer assim, tá bom? Esse efeito de graminha na parte de cima, na tonalidade verde, ela é totalmente opcional. Se você quiser, você pode continuar o trabalho fazendo branco e preto, tá bom? E aí você vai intercalando a quantidade de fileira, né, da forma que você quiser. Faz, sei lá, duas brancas, uma preta, duas brancas, duas pretas, aí você que vai escolhendo, tá bom? Mas o resultado do bolo ficou assim, eu gostei bastante. Espero que o meu cliente goste também. E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like, ativar o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo aqui do canal. Um beijo e até o próximo vídeo.